Japão, meu nome é Erika, eu faço parte do grupo Fuga Casa Taiko e nós estaremos participando do FIFA Fan Fest e no dia 18 de junho, das 10h30 às 11h30, lá no Teatro da Ponta Negra. E o que nós queremos mostrar com as nossas apresentações é que, apesar do espírito competitivo da Copa, todos estamos aqui por uma grande confraternização. Espero que vocês curtam e até lá!